sofrimento. Bolsonaro! Ai, acredite se quiser, é isso mesmo que você acabou de assistir nesse vídeo. Petistas fazendo sinal de faca para uma equipe nossa de voluntários que se encontrava ali na calçada em Vilar dos Teles, no município de São João de Meriti, aqui no Rio de Janeiro. Qual o limite para a maldade e a insensibilidade dessas pessoas? Está mais do que claro quem são os intolerantes. Meus amigos, daqui a pouco vocês vão decidir que Brasil vocês querem para o futuro. Está em suas mãos.